Olá, sejam muito bem-vindos e vamos conferir as lives que temos para hoje, quinta-feira, 17/9. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários qual o nome do artista. Se inscreva-se no nosso canal e deixe seu like e ative o sininho para não perder nenhuma das notificações. Então, vamos conferir as lives de hoje no YouTube e outras plataformas. Começando no YouTube, às 12 horas, meio-dia, tem a live Baitaca. E a live Seu Jorge convida Vanessa da Mata, às 19h30. E a live, às 19 horas, tem a Alan Santiago. E também Iago e Beto, às 19h30. E Carlinhos Vergueiro, às 19h. E a live Diego e Arnaldo, às 20h. Em outras plataformas, Tereza Cristina, às 22h. Essas são as lives que eu atualizei para vocês. Se caso faltou alguma live, já deixa aí nos comentários. Comentem com o nome do artista. E se você chegou agora no nosso canal, já se inscreva-se e deixe seu like e ative o sininho para não perder nenhuma das notificações. Aqui você fica atualizado sobre as lives diárias, lives semanais, lives fim de semana, shows ao vivo, músicas, lançamentos e muito mais. Então, até a próxima!